Olá pessoal, hoje eu volto aqui com mais um vídeo, só que dessa vez para poder mostrar para vocês como desenformar aquele substrato que eu ensinei no vídeo anterior. Então aqui eu já tenho ele completamente seco e eu vou mostrar para vocês como a gente está realizando esse processo. Mas antes de mostrar, se vocês gostarem do vídeo, não deixe de dar aquele joinha. Para quem ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever e ativar o sino de notificações, porque assim vocês não perdem mais nenhum vídeo daqui para frente. E, consequentemente, mais nenhuma dica. Uma vez que eu estou sempre trazendo dicas bastante interessantes para o cultivo de orquídeas, de forma simples, descomplicada, barata e o mais importante, com resultados bastante satisfatórios. Além do mais, pessoal, pode deixar lá seus comentários. Se tiver dúvida, também pode deixar, que eu estarei respondendo cada um de vocês. Para quem não me conhece, meu nome é Zenivaldo Dias e vamos ao vídeo. Então, pessoal, aqui eu tenho as minhas placas de cimento. Na verdade, eu chamo de bolachas de cimento, já completamente seca. E no momento que eu estava fazendo, mostrando para vocês como fazer, eu também falei de antes de secar, a gente tá colocando água para poder intensificar a secagem, porque cimento, quanto mais a gente molha, mais ele seca rápido e também ele gera uma maior resistência e também não corre o risco de rachar. Então, eu fiz isso ontem à tarde, já terminei, já escurecendo. E hoje de manhã eu coloquei água. Aí eu coloquei a água de manhã, né? De manhã já, na verdade, já estava seco, quase seco. Aí eu coloquei a água, intensificou ainda mais o processo de secagem. Porque quando a gente não coloca água, pessoal, ele seca, mas fica meio que, digamos assim, quebradiço. Quando a gente coloca água, entendeu? Aí fica bem mais resistente. Então, agora já são por volta das 15h30, se eu não me engano, e já está completamente seco. E agora eu vou mostrar para vocês como desenformar um a um. E sempre naquela expectativa de não quebrar nenhum. Porque isso também, pessoal, pode acontecer. Então, aqui eu tenho aqueles palitos que eu coloquei para poder fazer o furo. Eu já vou tirar. Tá vendo? Também é muito fácil. Isso aqui é o furo para poder a gente colocar o arame. Às vezes pode dar um pouquinho de trabalho alguns. Agora, lembrando, pessoal, nunca deixe algo de que tenha uma certa espessura aqui, mais fino em cima e uma espessura tipo, um exemplo, uma cabeça de prego. Aí não vai, porque vai prender no cimento, que foi o que aconteceu com isso aqui. Eu coloquei um talinho de capim. E acho que ele tinha uma saliência embaixo e não tá saindo. Aí eu vou ter que tirar pelo outro lado. Isso aí é bom a gente colocar um palito de fósforo, um palito de churrasco ou também um palito de dente. Então, aí como é que a gente faz para poder a gente remover? A gente vai fazendo esses movimentos aqui, ó. Tipo torcendo. É muito fácil, pessoal. Isso aqui, com calma, com habilidade, que isso aí a gente vai desenvolver com o tempo, solta. A gente pode dar tombinhos assim, ó, no fundo, porque aí solta mais fácil. Já soltou, tá vendo? Só que às vezes ele dá uma travada. Olha só que espetáculo fica, pessoal, tá vendo? Aqui depois a gente pode estar tirando essas rebarbas, porque essas rebarbas aqui, tá vendo, pessoal? Por baixo saiu muito fácil. E o furo, tá vendo? Olha só aqui, o furo é para poder a gente passar o arame. E olha só a parte da cerâmica. Então, essas rebarbas aqui,
Ela quebra mesmo porque é a parte bem fininha. Então a gente retira essas rebarbas, tá vendo? Para dar um acabamento melhor. E aqui está pronta a nossa placa de, a nossa bolacha de cimento com cerâmica para a gente estar cultivando as nossas orquídeas. Olha, pessoal, muito bonito e ainda fica com uns detalhes aqui no fundo, tá vendo? Do pratinho. Olha só que coisa maravilhosa. Ficam uns desenhinhos, é porque na verdade fica parecendo um carimbo. E em cima, que é onde a orquídea será colocada, fica dessa forma. As raízes também elas vão passar aqui para o outro lado, isso aí não tenha dúvida disso. E também elas vão descer assim. Esses aqui são excelentes para pendurar, mas também a gente pode colocar dessa forma. Eu prefiro assim, tá vendo? Vamos passar para o outro. Tá vendo, pessoal? Tudo muito prático, fácil de fazer e os resultados não tenham dúvidas. São bastante satisfatórios. Então, para mim, não tem cultivo melhor do que em placas de cimento e em placas de cerâmica. Assim como também pedaços de madeira. Então, é um cultivo que se assemelha muito ao natural, não tem apodrecimento de raízes, porque as raízes das orquídeas ficam expostas, né? Porque é isso que a orquídea quer. Eu já disse, eu sei, né? Eu gosto muito de ressaltar que existem muitos substratos bons no mercado que têm assim, resultados maravilhosos. No cultivo de orquídeas, como casca de macadâmia, que eu não conheço, aqui não tem, mas as pessoas relatam que é muito bom. Mas aí eu utilizo também algo que é parecido com a casca de macadâmia, que é também as cascas de oricuri, entendeu? Que também é muito bom para poder a gente estar cultivando as nossas orquídeas e são bastante resistentes e a durabilidade é muito grande. Tem também a questão do esfagno. O esfagno eu utilizo como substrato para reter umidade. E por aí vai, né? Tem a casca de pinos. Mas para mim mesmo, esses aqui é um dos substratos que eu mais gosto de estar utilizando. Porque os resultados são maravilhosos. E a gente replanta nossas orquídeas aqui. E a gente não tem preocupação mais em estar trocando substrato por questão de apodrecimento. Enfim. A gente aqui só precisa ter cuidado com a rega e com a adubação, porque é um substrato inerte, mas também, de certa forma, ele pode liberar alguns minerais. Vamos para o próximo. Mais uma vez, vou tirar aqui o palitinho. Tudo muito fácil, tá vendo, pessoal? Olha só como ficou esse daqui. Olhe, algo muito simples, mesmo movimento do outro, tá vendo? Movimento de torção. A gente pode fazer essa pressão aqui no fundo. É tudo questão de paciência também, pessoal. Pronto, soltou, tá vendo? Aqui agora é só questão de tempo. Muita calma. Às vezes tem uns que grudam um pouquinho, mas faz parte. Já tá saindo aqui. Saiu, tá vendo, pessoal? Mais uma vez, olha as rebarbas, a gente tem que quebrar, porque essa rebarba fica muito fraquinha, porque fica fina. Tá vendo? A gente pode. Mas se não quiser quebrar também, não precisa, pessoal. Tá vendo?
Ó, tá vendo? Só mesmo para poder ficar mais ajeitadinho. Tá vendo? Olha só. Aqui a gente vai pendurar, colocar o arame. E colocar a nossa orquídea. Deixa eu ver aqui. Pronto. Furei. Aqui também, pessoal, se a gente quiser colocar alguns arames assim, ó, no meio, em várias direções também, ele acaba dando um pouco mais de resistência. E aí, pronto. Porque, de certa forma, também, a própria cerâmica já dá uma estabilidade, né? Uma resistência aqui nesse substrato. Vamos para... Deixa eu colocar aqui em algum lugar. Vamos para o próximo. Mesmo movimento, tirando aqui os palitos. Movimentos de torção. Esse aqui foi mais fácil ainda. Não vou precisar tirar as rebarbas porque ficou... Ah, já soltou aqui. Vou tirar. As rebarbas, pessoal, fica bem fraquinha. Mas isso é normal. É porque o cimento fica bem fininho. Isso aqui vai quebrar mesmo. E é bom que quebre porque fica mais certinho. Tá vendo? É assim que fica. Muito bom. Vou para o próximo. Deixa eu colocar aqui. Eu fiz 7, pessoal, até então. Todos deram certo. Mais uma vez, tirar o palitinho. Tudo muito prático. Vou adiantar aqui para o vídeo não ficar tão longo. Porque eu quero tirar todos com vocês. Saiu. Tá vendo? Aí eu posso fazer assim com a mão. Cuidado para não cortar a mão também, pessoal. Muito bom mesmo esse tipo de substrato. Agora, lembrando que você vai colocar a orquídea aqui já diretamente, não, deixa um tempinho lá, lava também, lave com água pura. Outra questão também, pessoal, nada de lavar, se você quiser lavar com água sanitária, você pode até lavar e depois enxaguar muito bem. Mas, na verdade, aqui nem precisa lavar com água sanitária, porque o cimento está novo também. Você pode estar lavando com água pura, passando a escova para tirar o pó do cimento. E depois de uns 8 dias, por aí, você pode estar fixando as suas orquídeas. E outra questão, pessoal. Nada de passar detergente. Por que não utilizar detergente? Porque o detergente pode deixar a superfície lisa. Então, vai diminuir o atrito da raiz da orquídea com o substrato. Então, nada de detergente, porque isso vai prejudicar a fixação das raízes. Vamos para o próximo. Agora, eu fiz todos iguais, mas 6 iguais e um diferente, que foi esse daqui, ó. Esse é menorzinho. Tiro aqui os palitos. Esses palitos aí eu já posso deixar para outros. O movimento também é o mesmo que a gente faz com os outros. E já saiu. Tá vendo? É assim que fica a placa. Tá vendo? Você pode fazer de diferentes tamanhos. E aqui agora a gente amarra o arame. Que isso aqui eu vou fazer em um próximo vídeo. E está pronto para pendurar as nossas orquídeas. E agora, para finalizar, pessoal, eu tenho aqui esse último. Vou tirar aqui os palitos. E foi a coisa mais fácil eu estar tirando. Tá vendo? E ficou dessa forma. Olha só. Aqui não tem substrato melhor. Como vocês estão vendo, prático, fácil de fazer, barato.
e os resultados, não tenham dúvidas. É bastante satisfatório e também fica um substrato bonito, não fica um substrato feio. Fica um substrato que depois que a gente colocar o arame, fica jeitosinho para poder a gente estar colocando as nossas orquídeas. Então, pessoal, estão todos aqui, tá vendo? Fica resistente, não fica quebradiço. É só a gente preparar a massa de forma adequada, tá vendo? Fica muito bom. Aqui estão as minhas bolachas de cimento com cerâmica para poder eu estar plantando as minhas orquídeas. É isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, mais uma vez, não deixe de dar aquele joinha. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal para quem ainda não é inscrito e deixe lá também os seus comentários, porque vai ser muito importante para a gente estar dialogando sobre esse assunto. Vamos divulgar essa técnica, né, para que ela vá de encontro às pessoas, né, que estão iniciando o cultivo de orquídeas ou que já estão cultivando há mais tempo e quer diversificar o seu cultivo. Entendeu? Isso aqui é muito bom, principalmente para phalaenopsis, catleias, dendróbios também. Então, muitas espécies de orquídeas vão muito bem nesse tipo de substrato. Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.